Os meus avós foram fortes. Foram fortes os meus avós. Orgulho-me dos meus avós que outrora carregaram sobre as costas a cruz da escravidão. Orgulho-me dos meus avós que outrora trabalharam sozinhos para que este país se tornasse tão grande como hoje é. Os meus avós foram fortes. Foram fortes os meus avós. Este país, meus irmãos, é fruto das sementes de sacrifício que os meus avós plantaram no solo do passado. Há muitas histórias sobre os meus avós que a história não faz questão de contar. Os meus avós foram bravos os meus avós. Embora ainda não conhecessem a nova terra, a que tinha sido transportados, acorrentados como se fossem feras, nos sinistros navios negreiros, embora ainda não conhecessem a nova terra, os meus avós fugiam das fazendas, cidades, bandeiras em Minas, e se embrenhavam nas florestas perseguidos por cães e capitães do mato. Há muitas histórias sobre os meus avós que a história não faz questão de contar. E a história dos que desesperados se atiravam dos navios no abismo do oceano e eram acalentados por Iemanjá. E a história dos que enlouquecidos gritavam em vão, chamando a Mãe África, saudosos da África, ansiosos por estreitar de novo os braços à velha Mãe África. E a história dos que morriam de banzo, dos que se suicidavam, dos que recusavam qualquer alimento e, embora ameaçados por troncos e chicotes, não se alimentavam e acabavam morrendo, encontrando na morte, afinal, a porta da liberdade. E as fugas em massa planejadas na noite das senzalas. E os feitores mortos nos eitos. E os senhores mortos nas casas grandes e nas tocaias das estradas. Há muitas histórias sobre os meus avós que a história não faz questão de contar. Os meus avós foram bravos os meus avós. Não me venham dizer que os meus avós foram escravos submissos. Por favor, não me venham dizer. Eu não acredito em mentiras. Cortarei com a espada dos meus versos a cabeça de todas as mentiras mal intencionadas com que pretendem humilhar-me, destruir o meu orgulho, falseando também a história dos meus avós. Os meus avós foram bravos os meus avós. Apesar dos castigos públicos, por exemplo, apesar de flagelados na carne e na alma, apesar de divididos e oprimidos pelo regime aviltante, apesar de todas as crueldades sofridas, os meus avós nunca se submeteram à escravidão. Há muitas histórias sobre os meus avós que a história não faz questão de contar. Os meus avós foram fortes, foram bravos, foram fortes os meus avós. Há quem ainda duvide, aponto entre outras epopeias, a epopeia dos Palmares, cujos quilombolas, chefiados pelo herói negro Zumbi, acuados pelos inimigos, muito mais bem armados e muito mais numerosos, esgotadas todas as forças, apagadas as esperanças, despenham-se da serra da barriga, preferindo a morte gloriosa à infame vida de escravos. Aponto as revoltas malês, quanto os batacontôs, tambores guerreiros, puseram em pânico a cidade da Bahia. Aponto o quilombola de Jabaquara, outro exemplo de bravura dos meus avós. Aponto as sociedades negras secretas que angariavam fundos para comprar a alforria de irmãos escravizados. Há muitas histórias sobre os meus avós que a história não faz questão de contar. Meus avós foram fortes, foram bravos, foram fortes os meus avós.